Bom, gente, hoje eu vou ensinar para vocês a fazer a muda de tomate através da estaquia. O que que é isso? A Júlia tá ali. Vocês vão clonar seu pé de tomate. Para você não precisar plantar o pé de tomate através da semente, vai demorar a crescer para dar os frutos. Vocês vão clonar o pé de tomate, ele vai dar os frutos bem mais rápido. Então, o que que vocês vão fazer? Vocês vão aqui no pé de tomate velho. Vamos caçar um galho aqui como esse, ó, vocês verem. Esse galho aqui. Aí vocês vão aqui cortar aqui, ó, gente. Corta aqui, né, Júlia? E como já tem umas duas aqui, vai colocar outras. Aí vocês vão pegar aqui, gente, vão colocar dentro do copo, de um copo com água aqui. E vão deixar. Aí mais ou menos uns 15 dias ele vai estar enraizado. Aí é só vocês plantar na terra. E como já tem duas aqui, gente? Agora eu mais a Júlia vamos mostrar para vocês duas que nós fizemos com esse método aqui. Vamos mostrar aqui, Júlia. Tem água também. Aqui, gente, essa aqui tem mais ou menos 15 dias que nós colocamos aqui dentro da água. Tá vendo como ela tá toda enraizada? Duas mudinhas que nós fizemos. A gente vai plantar naquele balde que tá bem ali, né, papai? Né, Júlia? Aí tá vendo, gente? Ó, essa muda aqui, ela já é uma muda adulta. Aí ela não vai precisar crescer para ela dar tomate, ela vai dar tomate rapidinho mesmo. É a muda através da estaquia do tomate. Aí lembrando, gente, que vocês vão trocando essa água aqui para não juntar mosquito da dengue nela, né? Vão trocando ela de vez em quando. E a gente vai plantar aqui num balde que tá bem ali longe. Agora nós vamos ali plantar ela no vaso, né, Júlia? E eu vou pegar essa daqui que tá no chão. Leva essas aqui, Júlia. É melhor levar essas. Depois a gente vai tirar os fiapos que tá ali, né, pai? É. É aquele tá ali, cheio de fiapos. A cenoura da Júlia tá bonita, gente. E os quiabos aqui, ó. Quiabo. O pé de quiabo, papai. Aqui, a gente vai plantar nesse balde, né, pai? É, vamos plantar ali o pé de tomate. Vamos colocar aqui no chão. Ó, minha pazinha. Abre um buraco aí, Júlia, para nós plantar. Bom, gente, nós pegamos aqui uma terra. Misturamos esterco nela, né, Júlia? Ficou uma terra bem fofa, tá vendo? Esterco de gado, de boi, né? Depois a gente vai molhar porque o regador do meu pai tá. Bom, gente, vocês abriram o buraco aqui no, na terra. Deixa eu tirar essa terra que tá escorregando. Bom, gente, nós abrimos o buraco aqui, né, Júlia? A Júlia vai plantar a muda aqui agora. Planta aí, Júlia. Vou pegar essa daqui, porque essa daqui é bem grandona. As raízes dela, deixa eu mostrar aqui, Júlia, as raízes. Tá vendo, gente, como é que ela tá toda enraizada? Aí, Júlia, pode plantar. Pega a pazinha pra mim, papai. Não pode machucar a raiz, né? É. Planta com cuidadinho, né, Júlia? Como eu planto. Aí, gente, a Júlia já plantou aqui, olha que legal. Parece um balde de flores, não parece? Aí nos próximos vídeos nós vai estar mostrando o resultado desse pé de tomate aqui feito através da estaquia. E não pode machucar a planta. Verdade. Nem cortar. Só quando ela estiver bem grandinha, né, papai? É. Não é cortar a planta, Júlia. A gente que tem pouco espaço igual nós, que planta em vaso, a gente tem que podar, né? Tem que podar a planta de vez em quando, senão as plantas ficam muito grandes. Muito, muito grande. Aí, gente, vocês plantou aqui a muda de tomate. Aí vocês vão regar aqui. Ai, gente, vocês lembram quem me deu essa pá? Foi meu pai, não foi, papai? Foi. Ô, gente, eu vou lembrando para vocês que o tomate não gosta que molha as folhas dele. Vocês vão molhar igual só. Igual a abóbora. É igual a abóbora.
Vocês vão molhar só o pé do tomateiro. Se vocês molharem a folha do tomate, vão aparecer doença no seu pé de tomate. Por isso que em época de chuva eu não gosto de plantar muito tomate, que eles não dão muito bem quando molha as folhas dele. Bom, gente, agora mais ou menos vamos colher uns tomates aqui, né, Júlia? E é o pé de cana. Os pés de cana da Júlia? Júlia gosta que mostra esses pés de cana dela. Ô, papai, e quando eu venho aqui eu penso que é uma mesinha. Um pezinho de banana, né, Júlia? Eu penso que é uma mesinha pra mim brincar de lojinha. Júlia fica brincando aqui. Então vamos colher os tomates, Júlia? Por enquanto. Alecrim, alecrim dourado que nasceu no canto semeado. Foi meu amor que me disse assim que a flor do canto era o alecrim. Júlia gosta muito dessa música do alecrim. É por causa que essa música é da natureza. Então, Júlia, põe. Se tiver pesado, você põe no chão vazio, viu? Agora. Deixa eu pôr aqui. Papai, não é que esse pé aí é de abacaxi? É. Olha, gente, tanto de tomate. Papai, esse pé daqui é de quê? Esse pé daqui. Isso é um pé de goiaba branca, gente. Essa é uma goiaba muito grande. Eu plantei ela através da semente. Olha o meu pezinho de morango. Quase eu caí aqui. Olha, gente, esse pé de tomate carregou de tomate. Ó, gente, deixa eu falar uma coisinha. Gente, no chão aqui, ó, tem umas mudinhas de morango. Tem umas mudinhas bem pequenas. Deixa eu passar, papai. Deixa eu passar. Gente, aqui no chão tem umas mudinhas, ó, tá vendo? É, gente, o pé de morango é assim, ele vai saindo aqui, ó, e vai saindo as mudas, né? Papai, deixa eu falar. Ó, no chão tem essas mudinhas aqui de morango, não tem, papai? Aham. Uhum. Mas nunca nasceu nenhum morango aqui. Verdade. Ué, Júlio, vamos colher uns morangos aqui, Júlio? O que que é isso aqui no chão? Papai, o que que é isso aqui em redondo? Vamos colher os morangos aqui, Júlio? Porque tem um tantão mais pra cá. Olha, gente, quanto morango tem aqui. Ai, tem até um aqui. Deixa eu tirar. Acho que eu vou deixar pra fazer suco. Você esqueceu mais. Ah... Tem outros aqui, papai. Papai? Tem outros aqui. Esse aqui já é pra descer, né? Não, tô falando esse. Nossa, tem muitos morangos aqui, Júlia. E tem outro aqui. Parecendo um copinho. Deixa eu contar quantos tem tomates aqui, papai. Conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tem 7! Acho que eu não contei esse daqui, não. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Só tem 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Só tem 6, papai. Ó, 1, 2, 3. Deixa eu contar quantos morangos. Eu vou fazendo assim porque senão eu não vou conseguir contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 morangos, Júlio? Aham. Então vamos lá? Agora a gente vai tirar os quiabos que tá bem em uma lonjinha. Gente, nós vamos escolher uma abobrinha aqui, Júlio. Ah, papai, depois a gente tira uns quiabinhos. Júlia tá querendo colher quiabo. Olha, gente, esse pé de abobrinha aqui é plantado num saco plástico. Olha que legal. Olha as florzinhas que eu adoro. As florzinhas da Júlia tá ali. Então vamos tirar aqui, Júlia, a abobrinha? Aham. Papai,
aqui tem um dia que eu fiz umas mudinhas. Vamos lá então, Ju. Aqui, ó. É a mudinha da vermelha. Júlia tá fazendo as mudinhas das florzinhas dela aqui. Ah, essa daqui é dessa daqui. Essa daqui é dessa daqui. Todo dessa. Bom, gente, vamos ali ver o que, que tem mais pra nós colher ali, né, Júlia? Papai, o que, que é isso dentro da terra? É os coentinhos. Os coentinhos que mais a Júlia plantou aqui. Cebolinha. Alface. Salsinha. Eu adoro salsinha. Ai, gente, tem um dia que meu pai fez essas mudinhas. As mudinhas de morango, né, Ju? Gente, olha aqui. Tem um dia que eu trago umas coisinhas aqui. Olha, gente, tem mais morango aqui, ó. Olha que legal. Papai, como é o nome dessa daqui mesmo? Tirar mais morango aqui, né, Ju? Aham. Mas como é o nome dessa daqui, né? Essa aqui é a suculenta, Ju. É uma suculenta. Ela tem uma folha bem bonita. E tem umas duas que nasceu suculenta, não foi, pai? Aham. Júlia fez umas mudas de suculenta ali também. Ah, caiu uma folha aqui dela. Olha, gente. A suculenta tem essa peninha. A folha, Ju? Bom, gente, colhemos os morangos aqui. E eu vou plantar suculenta. A Júlia tá querendo plantar suculenta. Olha o tanto que tem de suculenta aqui. É, então planta, Júlia. Vamos fazer um buraco. Quando a gente vai plantar uma coisa, a gente faz um buraco, né, papai? Aham. A suculenta é muito fácil para pegar. E ela não exige muita água também. É uma planta muito boa para ter em casa. A suculenta não gosta que molha as peninhas dela? Não, a suculenta não tem nada a ver, não. É o tomate e a abobrinha que não gosta que molhar as folhas. Espero que vocês gostaram do meu vídeo. Deixa o seu like e inscreve no canal! É isso aí, gente. Esse foi a colheita da Júlia de hoje. Olha quantas coisas a Júlia conseguiu colher aqui. A mudinha de tomate. Tira aí, Júlia. Pesei a raiz, Júlia. Olha que legal, gente. Eu tava misturando pra ficar molhada. Deixa seu like. Inscreva no canal, gente. Compartilha esse vídeo aí pra ajudar o canal nosso a crescer.